A paz de Deus, tudo bem com vocês? Vamos a mais uma aula hoje do MSA. Sejam bem-vindos ao meu canal Lady Newsa. No vídeo de hoje vou fazer MSA, clave de dó, lição 95 e 106. Se você gostar desse vídeo, dá o meu like e se inscreva no canal. Vamos à aula! A lição 95, clave de Dó, é um ternário composto. Vou fazer movimento alternativo de solfejo em três. Posição. Lá, fá, sol, lá, si, do, fá, ré, do, si, lá, sol, fá, lá, sol, ré, dó, sol, ré, dó, do, sol, do, sol. Lá, si, sol, fá, do, ré, mi, fá, sol. Lá, fá, sol, lá, ré, do, fá, ré. Do, lá, sol, fa, mi, ré, do, fá, mi, ré, doce, lá, ré, do, si, la, sol. Fá, do, ré, mi, fa, sol, lá, do, lá Fá, um. Um, dois, três. Um, dois, três. Do, ré, do, sol, do, ré, do, sol, do, si. Lá, sol, fá, do, ré, do, fá, si, lá, sol, um, lá, do, um, si, lá, um, sol, um, fá, sol, um, lá, si, um, do, ré. Do, ré, do, sol, do, o, ré, do, sol, do, ré, do, sol. Do, la mi, sol, fá, ré, do, fá, si, ré, do, si, lá, ré, do, lá, fá. Sol, do, re, do, fa, do, re, do, sol, do, si, la, sol. La, fa, sol, la, fa, si, sol, la, si, sol, do, la, si, do, la. Ré, mi, ré, mi, fa, a, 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 sol. La, do, fa, a, la, do, fa, la, a, do, fa, la, si, la, fa, ré. Dol, Ré do, Fá, Mi, Lá, Sol, Ré, Dol, Fá, Mi, Lá, Sol, Fá, 7, 8, 9. Lição 06 na clave de Dó é um quaternário composto. Vou fazer no solfejo alternativo em 4. Movimento alternativo em quatro é um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Mi. Fá. Sol. Lá. Si do. Si do. Ré. Mi. lá si ré é, do si sete oito nove dez onze do ré do si do fa do si do, si lá si mi Sol, lá, la, sol, lá, si, lá, si, do, si, do, ré, do, ré. Mi, ré, mi, mi, ré, mi, fá, mi, ré, mi, do. Si, sol, lá, si, sol, mi. Ré, do, si, lá, sol, fá, mi, um, quatro, cinco, seis. Sol, si, ré, do, si, fá, mi, ré, lá, ré mi sol lá si doce i si, doce i si, doce si. mi sol si mi sol si sol mi si sol mi mi Finalizo aqui essa aula. Se você gostou, não esqueça do meu like, se inscrever no canal, compartilhar com quem está estudando a clave de dó ou estudando a música. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Um grande beijo.